parte da equipe do de olho no peixe. Você sabia que agora o canal tem clube de membros? É isso aí, são várias opções de assinatura e você escolhe a que mais combina com você. Tem prioridade de ler as perguntas na hora do programa em um grupo fechado e exclusivo. Você pode falar comigo, com o professor Caio Couto, com o Felipe Camargo, com o Luciano Dias, enfim, vai ficar sabendo sempre em primeira mão das notícias do Peixão. E você pode até participar do programa junto com a gente ali, aparecer na telinha do YouTube. É muito fácil participar. É só entrar no nosso canal do YouTube. Do lado da opção para você se inscrever, vai aparecer a mensagem Seja Membro. Você clica ali e escolhe uma assinatura. É muito fácil. Se inscreva no canal, ativa o sininho e seja membro! Vamos tornar a comunidade do Dio no Peixe cada vez maior! Um beijo! O programa já vai começar! <laughs> Começa agora de olho no peixe. De olho no peixe. O um programa diário na dose certa para você ficar bem informado. De olho no peixe com a equipe Análise Tática. Muito boa noite para você que está ligado aqui no de olho no peixe. Estamos chegando para atualizar as últimas do alvinegro mais famoso do mundo, um dia especial de estreia do Brasil na Copa do Mundo, né? E claro, um programa num horário alternativo porque a gente não tinha nenhuma pretensão de conflitar com o seu momento, o nosso momento de ver a seleção brasileira em campo nesta Copa do Mundo. O Santos segue de férias, o elenco Alvinegro é, continua de férias, só vai voltar no próximo dia 14 de dezembro. E, e nesta edição de quinta-feira, né, dia 24 de novembro de 2022, um programa especial. Né? Paulo Jamelli é o nosso convidado. Estará comigo aqui ao lado do Luciano Dias, o Mágico dos Botões, o nosso Panda, para falar um pouquinho, relembrar né, a história dele com a camisa do Santos. Ele que começou, teve o seu destaque no São Paulo, depois desembarcou na Vila Belmiro na década de 1990. Teve naquele Santos que foi vice-campeão brasileiro em 1995, perdendo a decisão de forma polêmica para o Botafogo. Depois o Jameli volta ao Santos. Em 2010, para ser o gerente de futebol da, da gestão Luiz Álvaro de Oliveira Ribeiro, o Laor. Será que ele acha que deixou legados, né, para aquele Santos ou no Santos com a sua passagem? Né? Hoje o Jameli tem o projeto de basquete, que sem dúvida nenhuma é uma parceria bacana, que tem rendido frutos. Teve um título agora recentemente, né? É um Santos que tem o Jameli na sua história, um Santos que está é, trabalhando para que possa buscar reforços visando a temporada 2023. Nós tivemos ontem o presidente Andrés Rueda por aqui, que falou sobre inúmeros temas, né? é, evitou ao máximo falar de possibilidade de reforços, mas a situação entre Santos e Internacional está emperrada com o Edenilson, mas o Santos está... Olhando o mercado e tentando trazer opções para reforçar um grupo que será comandado por Odair Helma. Odair Helma, que está é, acompanhando ainda alguns jogos da Copa do Mundo no Oriente Médio, mas tem previsão de chegada na primeira semana de dezembro. Bom, vamos falar é, desse Santos com um convidado mais do que especial. Paulo Jamelli vem com a gente aí a partir de agora para trazer muita história, para falarmos bastante desse Santos e eu conto com a sua participação, né? Se inscreva se você não tá inscrito aqui no canal, é, ative o sininho para quando você, evidentemente, é, quiser saber quando tem novidade no canal. Deixe o seu like, participe, comente. Participe com a gente, vai ser muito bacana. Vem aí comigo, Luciano Dias, o nosso panda, e também Jameli, os nossos integrantes da edição especial desta quinta-feira aqui no De Olho no Peixe. O de olho no Peixe recebe nesta edição especial o ex-jogador Paulo Jamelli, hoje comentarista esportivo, podemos dizer que está do lado de cá, mas está envolvido em inúmeros projetos também na área esportiva. Hoje o Jamelli tem uma ligação forte com o Santos, que é o basquete, o Mob Dix, que, aliás, tem, tem boa notícia aí para o torcedor. Né? E o Jameli é sempre um personagem do futebol que é muito lembrado pelo, pelo torcedor do Alvinegro mais famoso do mundo. Vamos falar muito desse Santos, é evidente, né, que segue aí trabalhando para montar um elenco de qualidade para... É, visar a temporada 2023. Ao meu lado, o Mágico dos Botões, o nosso Panda Luciano Dias, e o Paulo Jamelli. Tudo bem, Jameli? Seja bem-vindo a essa edição especial do De Olho no Peixe, cara. Prazer ter você aqui com a gente. Bom, Felipe, um, um prazer também estar aqui, Luciano também, de poder participar. É, e nesse momento né, de Copa do Mundo, nesse momento de, de férias, entre aspas, aí do futebol, falar um pouquinho do Santos, comentar aí. Né, a, a atualidade do Santos, o que está acontecendo, e também falar um pouquinho do que eu estou fazendo aqui, né? Que, que não é pouca coisa, não, viu? É, o homem pulou para o muro, para esse lado do muro, está trabalhando bastante também. Além do que ele já trabalhava na, e trabalha na área esportiva, tá agora como comentarista também. Eu vou querer que ele conte um pouquinho como está sendo essa vida dele, que não faz pouco tempo. Já está um bom tempo como comentarista de rádio, de TV, o homem não para. Luciano Dias, tudo bem, Lu? Seja bem-vindo. Tudo bem, Felipe? Tudo bem, Jameli? Tudo bem, o é um amigo que está acompanhando aqui o de olho no peixe. Jameli é um cara que tem histórias e posso, posso garantir que eu chorei muito quando ele esteve em campo, viu? De felicidade. Chorou de alegria, de presumo eu, né? É, de alegria, pô. E não tem como não esquecer, né, Felipe? E Jameli, não tem como não esquecer, e logo mais nós vamos falar muito sobre essa passagem por ele aí, dele no, no Santos Futebol Clube, e vamos lá que o programa só está começando, Felipe. É, é ô Jamel, é engraçado isso, né, quando o torcedor Santista fala no seu nome, é, ao menos para o torcedor Santista, a impressão de que a sua ligação ela é maior com o Santos do que com o rival, da onde você realmente acabou vindo e tal, São Paulo. Para você, São Paulo e Santos têm o mesmo grau de importância ou a história que você construiu com um e com o outro tem expressões diferentes para você e os dois são clubes igualmente importantes ou o que fazer foi é construído dentro de campo no Santos e essa relação com o torcedor Santista acaba te trazendo boas ou melhores lembranças? Como é que você lida com essa questão de ter passado por dois clubes grandes daqui de São Paulo, Jamel? E, querendo ou não, imagino que haja boas histórias dos dois lados. Tem alguma ligação a mais com um ou com o outro? Bom, Felipe tem muita ligação com os dois, né? Eu, todo mundo sabe, eu quando era criança, a minha família é metade palmeirense, metade corintiana, meu pai, santista, né? E eu era São Paulino. Eu, quando era criança, era São Paulino por causa de um cara que está no Santos hoje. O Falcão. Eu, quando era criança, era o leão no gol. Quando eu ia brincar na rua, eu era o leão no gol, porque eu adorava o leão como goleiro, e o Falcão na linha. O meu, o meu, meu ídolo de infância era o Falcão e o Zico e o Careca, ser. né? eram os três. Né? Depende de onde que eu estava jogando na peladinha com a molecada na escola eu era ou o Leão no gol, o Falcão, o Zico ou Careca. Né? Eram os caras que eram as minhas referências. Mas claro, né? é, é, é engraçado quando eu, eu tive agora fazendo uma, uma, tipo um estágio no, no São Paulo com o Rogério Ceni para uns trabalhos que a gente está fazendo. Que eu, uma das coisas que eu faço hoje eu dou aula na Comebol né? para treinadores e na CBF Academy. Né? Então um dos trabalhos que eu estava fazendo foi lá no São Paulo. E era engraçado, eu chegava lá no São Paulo, os caras falaram: Ó, oh, o Santista chegou. E daí, quando eu vou na vila, os caras falam, Ó, oh, o São Paulino chegou. <laughs> Vai brincando, né? Brincando com esse relacionamento, porque e, é, as passagens que eu tive, tanto no Santos como no, no São Paulo, foram muito boas, né? E, e, claro, você deixa amigos. E são amigos de 25, de 20 anos, né? Que faz tempo que aconteceu isso. Parece que não, mas, pô, o título de 95 aí já, já fazem 27 anos, né? É, é muito tempo, né? Aquela passagem, primeiro como jogador aí na, na Vila, né? E depois como gerente em 2010, que já fazem 22 anos, né? 22 não, fazem 12 anos, a gente está em 2022, 12, foi em 2010, 12. né? Então é muito legal, é, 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 eu, eu me sinto é, satisfeito e, e orgulhoso né? de poder chegar ou no Santos ou no São Paulo. E tem o Juventus também, né? Que foi onde que tudo começou, né? Eu sou aqui da Zona Leste de São Paulo, né? Do Tatuapé, mas Tatuapé e Moca é um, é um bairro do lado, é que nem, é que nem em Santos, Canal 3, Canal 4, né? Do lado aí. É. E eu tenho muito orgulho, cara, de quando eu vou, e, e para tudo, hein? Qualquer gestão. Né, gestão do Rueda, gestão do Pérez, gestão do Marcelo Teixeira, do Laor, é, lá atrás, né? Quando foi a do Sami, é, é, é muito legal que as pessoas me identificam como, como santista aí na Baixada, não como que eu vá. Eu nunca também me, me meti ou me, é, me interessei em participar da política, porque é, eu acho que a política dos clubes ela muda muito de acordo com o grupo que está no comando, né? E isso muda a cada quatro anos ou a cada a cada eleição. E eu sempre procurei preservar esse contato com o Santos, que eu sou Santos. Não importa quem está lá, eu quero ir na Vila Belmiro e, e não importa quem é o presidente, quem é a diretoria, eu quero ter um bom relacionamento. Tanto é. Né, que em todas as gestões. Aí, alguma coisa eu, eu fiz, eu tentei levar, é, foi um patrocínio. Agora, esse projeto legal aí do Santos Mob Dix do basquete, teve a minha passagem como gestor. Então, para responder. É, é que você faz uma pergunta, eu já emendo em quatro. Né? Fica tranquilo. Mas essa questão do Santos e do São Paulo é, é, é muito legal porque as pessoas respeitam né, o que eu fiz e, e, e valorizam. Eu passei no São Paulo uma fase que talvez a melhor. Da história do São Paulo, né? que foi aquele time do Tele 92, 93, 94, e daí eu consegui né, emendar uma outra boa, que foi a do Santos 95. Então, quer dizer, eu tive quatro anos, cinco anos de, de, de vitórias em dois times diferentes que passaram por momentos muito é, importantes da sua história. Né? Sem dúvida nenhuma, sem dúvida nenhuma. E me chamou a atenção o Jamel, quando falou de 95, Luciano, ele falou assim: o, o título de 95. Né, é o torcedor do Santos. Tem torcedor que vai falar assim: não o campeão de 95 foi realmente o Santos, porque nós fomos assaltados naquela noite, tarde e noite no Pacaembu, né? Luciano Dias. É... Se falar acho que o torcedor, o campeão moral, eu já conversei com muita gente dessa época do time de 95. Que não ah uns acham que é campeão moral, outros acham que não tem nada a ver. Infelizmente, é... o futebol não tem muito disso. Mas o sentimento ao torcedor, né, Luciano? É de título, né, cara? De 95, né? Só não foi reconhecido porque nós tivemos aquele assalto à mão armada, né? É verdade, Felipe. Mas o título ele não veio com a final, o título veio com a semifinal. É, o Santos Futebol Clube foi é, derrotado lá no, no Rio de Janeiro, no Maracanã, 4, é, 4 a 1 né? E aí. Na, na volta, a, a eu consigo lembrar de algumas coisas desse jogo, Felipe, que a atmosfera que estava ali no Pacaembu, cara, era uma coisa surreal, surreal. Eu consegui ir no treino da sexta, no treino do sábado, no jogo no domingo, tanto é que até eu falo para vocês que eu peguei até a camisa do treino de sábado do do Marcos Adriano, né? E eu fico bravo com a minha mãe toda vez que eu lembro, porque ela jogou fora a camisa. Ah, essa camisa já tá velha, não serve mais. Tá, sensibilidade da sua mãe. É, faltou essa parte aí que ela não sabe o valor sentimental que tinha essa camisa. E e sabe, vê o Jamel saindo do, do, do hotel para ir pro entrando no ônibus, o time chegando no no Pacaembu, a, a torcida gritando a todo momento. O e poxa, deve, deve lembrar disso daí também, né? É, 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 olhar de dentro de campo e ver a torcida gritando ali 90 minutos, é, o, mais um intervalo, acho que isso daí não sai da cabeça de ninguém. Isso daí foi o título do Santos né, para o torcedor Santista, a vitória contra o Fluminense 95. Agora falar da final é, poxa, sacanagem, é complicado. Né? É sacanagem, né? <laughs> Se tivesse o VAR ali, acho que teria dado uma. Uma, uma, corrigir alguns erros ali, né? E o Santos sairia vencedor e ganharia essa partida por 1 a 0 e levantaria essa taça aí de 95 porque a gente fala também, né? Nós falamos também, ah, mas o gol tava impedido mas na hora do, do, do gol do Santos também o Marquinhos Capixaba leva a bola com a mão mas até então, e o único gol que valia mesmo foi anulado, né? O gol verdadeiro mesmo, que... Foi, foi um jogo todo errado, né? Ô é... o, o Jameli... Você tem essa, essa lembrança do campeonato brasileiro? É, que sentimento fica ou ficou para você especificamente? É, o Luciano traz a visão do torcedor, né? Mas foi uma campanha que é, para o torcedor também parecia que poderia dar título, principalmente depois da semifinal contra o Fluminense. Para você especificamente, é, o que, que faltou? Foi só o erro de arbitragem mesmo, Ou tinha alguma coisa mais ali que dava para fazer com que aquele Santos fosse campeão em 1995 no brasileiro? Bom, primeiro o, o sentimento do Luciano, imagina isso aí, a gente que estava ali vivendo, né, cara? É, ele falou, ele falou que ele foi no treino de quinta, de sexta, de sábado tal. Por quê? Porque a gente não tinha campo para treinar, cara. Né? Não tinha o CT na época. A gente treinava na praia. O pessoal que acompanhava ali, ali perto da Ilha Porchat, ali, a gente. O, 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 o pessoal o perto que, de casa pessoal aqui lá, montava, montava o campo a gente treinava na praia, né? Porque não tinha campo. A gente treinava no, no, no antigo CT, né? Onde que é o CT agora, mas tinha três campos lá que não dá para treinar, treinava no BC, lá no quartel, quando dava, quando o, o, o coronel lá, o, o comandante lá, deixava a gente treinar e a cama dava para treinar. E aquele lá foi que deu força para gente, né, cara? Foi um time que no começo era desacreditado, o Joãozinho, né, que montou aquele time todo. E daí tinha o Giovanni, que ninguém conhecia, era um cara que prometia, tinha o Narciso, eu. Eu era uma promessa do São Paulo, que não era uma realidade ainda também, né? Eu estava naquele grupo do São Paulo, de Libertadores, Mundial, e Recopa e tudo, mas eu era reserva. Eu jogava pouquinho. Eu tinha que jogar no lugar do, do, do Leonardo, do Cerezo, do Palinha, do Raí. Quer dizer, eu era reserva daquele time, né? Até depois virou o expressinho. Então o sentimento que a gente tem, cara, hoje é: qualquer lugar que eu vou, qualquer Santista, né? Até a molecada, isso que é legal, a molecada que não viu né, esse título de 95, porque pô, já fazem 27 anos, né? Tem uma molecada de 15, 16 anos e é, fala: pô, eu vi, eu entrei no YouTube, eu vi, pô, você, Giovanni, vocês pintaram o cabelo, e não sei o quê, aquela virada contra o Fluminense que foi incrível. Na minha opinião, foi o jogo o jogo mais impressionante que eu vi na minha vida. Na, né, na minha vida, não, não só com, porque eu participei. Mas porque, pelo que aconteceu. Né? O Luciano falou que foi 90 minutos, foram 90 minutos mais 15. Porque os 15 de intervalo, cara, a gente, eu encontrei com o Vampeta outro dia, o Vampeta estava no Fluminense na época. A gente estava conversando, né? a gente estava fazendo um evento juntos, comentando um jogo. E daí ele falou: falou: Jamélia, a gente estava no vestiário, cara, a gente sentiu o vestiário tremer, né? Por causa da vibração, a gente não sabia o que era. Daí a hora que a gente voltou pro campo, e olha que era o time, era Vampeta, Renato Gaúcho, é, pô, era um time massa, o Joel Santana era o treinador, enfim, tinha um time massa o Fluminense. E eles falavam, eles falavam, cara, a gente tava no vestiário e escutava aquele barulho, ele fala o que que tá acontecendo, né? Então foi, foi um show. Eu acho que dali aquele campeonato de 95, cara, eu, eu me sinto orgulhoso porque? Porque quando falam do time do, cara, totalmente sem comparação, né? O time do Pelé, o time dos meninos da Vila, falam do time de 95 também. Não de importância, mas fala assim: ah, os times históricos do Santos, ah, o time de 62, 63, os meninos da Vila do, do Chulapa, do, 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 do Rodolfo Rodrigues, pô, o 95 do Giambani Jamelli, o, o Diego e Robinho, e depois veio do Neymar eu falei, cara, entre os cinco, seis times míticos, né, do, do Santos, pô, tá o nosso de 95, porque todo mundo lembra. E eu acho que foi uma, uma virada de página que o Santos deu, porque depois daquilo ali. O Santos daí teve as vendas, o jogador, o Joiano foi vendido, eu fui vendido, o Marcelo Passos, o Macedo. E daí o Santos começou a fazer um caixa e começou a se recuperar economicamente. Daí veio o CT, daí veio a estrutura para o time do Diego e do Robinho. E daí o Santos ficou num patamar diferente. Então, até hoje, cara, qualquer lugar, qualquer lugar que eu vou, o pessoal que vem falar comigo, pede para tirar foto, pede para conversar, fala do time de 95 e, e fala como você falou. E, e, esse negócio de campeão moral, né? É que campeão moral foi uma, uma frase, né? Ou uma, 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 uma coisa que criaram para. Uma expressão. Pra, é, uma expressão para falar do time. Mas é, eu, eu tive, na como tu falei, eu estou dando aula na CBF, eu fui lá na CBF. Daí tem os murais lá, né? E tem um, um mural que são os campeões, né? Campeão e vice brasileiro. Eu falei, cara, isso aqui tinha que estar ao contrário. Tinha que estar o Santos campeão e o Botafogo vice, né? Porque na CBF, ele, ele, quando você fala isso na CBF, os caras comentam o quê? Não, é verdade. Ah, desconversa, né? Desconversa. desconversa. E vai. Até o pessoal do Botafogo também, né? Que nem. A gente fala da, da gente, mas, pô, o Botafogo não tem culpa de nada. O Botafogo teve mérito pra caramba de chegar, tinha um timaço também. Bateu né? o Cruzeiro o cara... numa semifinal, né? Não era favorito. É, é não. O, o, o Cruzeiro e o Fluminense, porque nos primeiros jogos o Cruzeiro era o timaço e, e daí. A gente estava naquela época também, a gente um jogo importantíssimo daquele, daquele campeonato foi a, o, a vitória que a gente teve sobre o Palmeiras, Palmeiras-Parmalate, já, de 1 a 0 o gol do Wagner, cara, que se a gente não ganhar aquele jogo, a gente não ia estar, tá, porque estava naquela briga, Atlético-Mineiro, que era o Atlético-Mineiro de, de, de tafarel é, era um time massa também, a gente ganhava passava dois pontos, daí o Atlético ganhava passava um, daí a gente ganhava passava dois, e, e foi a briga até o final do jogo, aquele jogo contra o Guarani, né, que... O Guarani já estava fora e nunca jogou tão bem na vida do Guarani que nem jogou aquele <laughs> dia contra nós, cara. E daí o Marcelo Passo no final desequilibrou, daí depois a gente fez o segundo, mas. Então, era é, é, foi um campeonato, cara. Não é, não é porque ser é saudosista nem nada, mas você pegava o Grêmio do Filipão lá em Porto Alegre na quarta-feira, com o Jardel, o Arce, é, Rivarola. Campeão e... da Libertadores já né? no meio do ano, bateu o campeão Isso. da Libertadores. Daí você pegava o Grêmio lá, daí você pegava na vila o Flamengo, que vinha de Jalminha, vinha é, Júnior, não sei o quê. Daí você pegava depois o Palmeiras parmalate na quarta, depois você pegava o Cruzeiro. Era, era só Timaço, não tinha essa, né? Então foi uma época, eu acho que foi um ano, né? Foi alguns anos ali, de 92 até o, o 99, assim, que foi o que eu passei aqui, depois eu fui jogar fora, mas. Que você sabia a escalação dos times e não tinha jogo moleza, cara. Não tinha. Ah não, vai ter uma moleza. Não tinha moleza, cara. Esse é o Paulo Jamelli, nosso convidado dessa edição especial do De Olho no Peixe. Tem muita história, tem muita coisa. Diga, Luciano Dias. Detalhe desse jogo do Santos e Palmeiras foi o toque de calcanhar que o Giovanni deu pro, pro Wagner fazer o gol. Wagner deu um corte seco no zagueiro, bateu no, no canto. O Veloso só saiu na foto, só, né? E foi um bacana esse jogo, que foi o um jogo em que as torcidas de Santos e Palmeiras assistiram juntas o jogo, né, não teve divisão esse que jogo aí, né, e lembrando também, é, contra o outro Alviverde aí, o, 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 o Guarani aí. também, foi, foi uma pedra no sapato, porque a torcida do Santos ficava olhando no placar, vendo o Atlético Mineiro fazendo o gol, e o Santos nada de fazer o gol, nada de fazer o gol, foi fazer quase ali nos 40 do segundo tempo, pô, Ali, os jogadores do Santos já estavam testando o cardio do, dos torcedores santistas, os, os velhinhos, né? Desde a oh, década de 1990, <laughs> Luciano Dias. Se você, porque... se você, Luciano, que estava na arquibancada, estava com o coração, imagina a gente lá dentro, cara. A gente viu o tempo passar, falou, não é possível, cara. Uma hora, daí anunciava lá. Não, eu acho que nem anunciava. O pessoal do banco falava, o oh, gol do Atlético. E a gente punha mais gasolina no jogo e vamos. E o Guarani se segurando. Eu lembro que na época eu tinha, eu tenho uma amizade muito grande com o Anderson, né? Com o Anderson Lima. A gente começou junto no Juventus de categoria de base de, de sete, oito anos a gente jogava junto. E o Anderson Lima era, depois jogou no Santos também, foi campeão no Santos e tudo. E eu falava para ele Anderson, vocês estão amanhã de férias, cara? O que vocês estão jogando tanto aqui E ele falava, ah, você não sabe, cara, o que tem aí, cara. Você não sabe o que está acontecendo. E a gente fala, cara, se vocês jogassem assim o campeonato inteiro, vocês iam estar na nossa frente no campeonato, porque vocês estão jogando muito. E o gol não saía, não saía. Daí até que o Mago, né? O Marcelo Passos lá fez um golaço e daí a gente conseguiu para a semifinal. Grandes histórias, grandes lembranças. É fantástico isso. O, o Jamel, você é, lembrou há pouco, quando você estava falando da sua relação Santos e São Paulo, a sua relação com o Santos. Que você nunca se envolveu com questão política. né? É, depois da sua fase de jogador no Santos, você passa, volta a passar pelo Santos como gerente de futebol. E você entra no momento no clube que era o um momento também de Santos desacreditado. né? Era a final de uma gestão de 10 anos do Marcelo Teixeira, em que o Luiz Álvaro de Oliveira Ribeiro assume o clube. Né? É, havia se assim tudo que se imaginava era um Santos que teria seríssimos problemas a partir de então né? o cenário político era de muita preocupação tinha aquela história nossa vão abrir a caixa preta do Santos né? tantos anos o Marcelo no clube o que será que o Lauro vai encontrar como é que eles vão montar o time e você chega Trabalha ao lado do Fernando Silva, da nova equipe lá que foi montada. Na época não era grupo gestor, né? Foi montado, um, mas tinha já um grupo que começou. Era um embrião do, do que hoje é o comitê de gestão. E vocês, claro, com acertos e erros, mas vocês conseguem, ao trazer o Dorival Júnior, fazer com que aquele Santos de 2010 emplacasse. Te dá o orgulho olhar para trás e ter é, visto que aquele trabalho que você participou gerou tantos frutos bacanas ao Santos no início da década passada, Jamel? Sim, com certeza. Quando eu te falei dos times emblemáticos aí do Santos, eu participei de dois, né? O de 2010 também, mas de uma forma diferente. E vou falar, você bem sincero, cara, sofrendo muito mais. Porque você na gestão e você fora do campo você sofre muito mais do que dentro, cara. Porque jogando você tá ali. Você pode fazer alguma coisa dentro do campo. Agora, fora, nossa, você sofre, né, cara? E eu me sinto muito orgulhoso. Foi um momento que o Santos estava realmente passando. É... O, o Fernando Silva foi quem me convidou junto com o Laor. E isso, a eleição do Santos era no comecinho de dezembro, né? Que até a eleição dos Santos. E em novembro, outubro, mais ou menos, a gente teve uma reunião. Luiz Álvaro, eu e o, e o Fernando Silva. Já era o, o comitê gestor, né? Era... Tinha outro nome e tudo, mas era um, a, a maioria dos caras: era o, o, o Zé Berenguer, o Walter chalca o Álvaro de Souza, o Álvaro Almeida. Era. tinha até o Dória, né, que foi governador, depois participou de algumas coisas lá. Tinha. É, é, Puta, eu vou esquecer algum nome aqui, mas. Eles falavam que eram os notáveis, né, que eram os. Santistas... É, eram, eram pessoas que tinham. Eram santistas, realmente santistas notáveis, que eram referência nas suas profissões, até hoje são, né? Você vê aí a. Eu cheguei a fazer reunião no, no, no último andar do prédio do Santander, na época que, eu não sei, acho que o minuto de, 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 de salário daqueles caras que estavam lá dariam mais do que o salário de, de muitos jogadores de seleção brasileira, porque era, um era presidente da American Express no Brasil, o outro era presidente do, do Santander, o outro era presidente do, do Cimentos Votorã, o outro, era, era só cara ali que eu falei, meu Deus, o que, que eu estou fazendo aqui? Né, isso aqui é mais do que uma faculdade. Eu estou tendo reunião, uma reunião aqui com, com caras que meu, um minuto de trabalho desses caras vale o que eu ganho a vida inteira, meu. Porque eram só caras assim. E o, o, o Luiz Álvaro chegou para mim e falou uma coisa. Ele falou: Jamel, eu vou te pedir uma coisa. Que você vai ser o nosso. Se eu ganhar a eleição, você vai ser o nosso diretor de futebol, gerente de futebol, coordenador, sei lá o nome que qualquer um qualquer clube, né, dá um nome diferente. Você vai ser o executivo aqui. E eu só não quero entrar para a história do Santos como o presidente que caiu com o Santos. Olha, olha, como era a mentalidade daquele time de 2010, cara, porque Sim. todo mundo sabia, né, que era uma fase de mudança. E, e eu, pedi, eu falei para ele, então, então eu falei, você me pede isso, beleza? Eu só vou pedir para você, então, que você não mencione meu nome antes da eleição. E ele cumpriu, porque eu falei, eu não quero que você use meu nome para fazer campanha para você ser eleito porque eu tenho um relacionamento muito bom com o Marcelo também, e foi o que eu falei. Eu, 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 eu tive uma experiência no Santos, ou tenho ainda, todos os presidentes que eu convivi no Santos é, não num, é, num saíram uma vírgula das palavras que eles me deram. Tanto o Rueda agora, a gente teve, claro, eu, eu fiquei chateado que a gente tinha um projeto grande do basquete, mas por causa da, da questão financeira. O Rueda, a gente sentou um frente ao outro e falou: olha, o Rueda falou: olha, a situação é essa. A gente entrou num acordo lá que tinha um contrato assinado, que tinha não sei o quê. E ele falou: Jamel, ele não dá e tal. Agora, tudo que eu combinei com ele, ele cumpriu. Com o Marcelo também, algumas coisas que a gente fez, ele cumpriu. Na época do Samir foi assim. É, os outros presidentes que eu tive né, contato. Então, eu, eu posso falar. Que os presidentes do Santos que eu convivi foram é, 100% do que, que a gente apertou a mão, e muitas vezes não tinha contrato, era aperto de mão mesmo, tanto do meu lado como deles. E aconteceu. E o time de 2010, cara, o que, que eu posso falar? Amanhã né, a gente vai ver aí o campeão. O Brasil é campeão do Ex aí, os dois laterais foram os que a gente trouxe. Sim, lembro. Cara, os dois laterais da seleção brasileira no Mundial, não é esse, no outro também já foi. É o Alexandro e o Danilo, cara, que foi o que a gente trouxe na época do Santos. Né? E mesmo Aquele que tipo... não tivessem numa Copa do Mundo, Jamel, o fato de serem já os um dos principais laterais do futebol mundial, porque eles estão em dois grandes clubes, né? Danilo e Alexandro. Né? Não, o que passar. Um... Eu, eu falo assim, é, é, eu acho assim, eu, eu como gestor, já entrando na parte de gestão, eu acho que você tem que... Qual que é o trabalho do Jamel em 2010? Quando eu digo Jamel é a equipe toda, né? É o pessoal do marketing, o jurídico, o patrimônio, nós, né? É... Eu já tinha trabalhado com o Dorival, a gente tinha sido campeão lá no Curitiba. Eu, como gestor, o Dorival como, como técnico no Curitiba, a gente ganhou do Atlético Paranaense, tem da Baixada, da... fazia um tempo que não, não era campeão, então eu já conhecia o Dorival. Quando a gente falou de treinador, eu falei pro, pro Luiz alves pro, pro, pro Fernando Silva, eu falei, cara, é o Dorival é o cara certo para esse time. Já trabalhei com ele, conheço. Então a gente acertou no treinador, né? E, e que eu vejo assim, vamos, vamos mensurar o trabalho do Jamelio no Santos. Eu falo assim, quanto que valia o time do Santos em 2010, em janeiro? Quando valia o time de 2011, né? Que foi quando eu saí em janeiro de 2011? E o que que ganhou nesse tempo? O valor dos jogadores que a gente trouxe, que agregou para o Santos e o que, que a gente ganhou. Então, eu acho que tem que medir assim, porque tem gente que fala, não, ah, mas eu gostei do trabalho de um, eu gosto do trabalho de outro. Mas, cara, contra número, tá lá. Né? Então, quando me perguntam, pô, seu trabalho foi bom no Santos, eu falo, cara, dá uma olhada nos números, meu. Né, Não. Num... Não é que dizendo questão dizendo que eu sou bom, que eu sou mal. Eu tal. exemplifico cara, o Zé Love, isso. né, Jamélia? O Zé Love vocês trouxeram por um valor assim e o Santos pô, questionavam o futebol do Zé Love. Mas o custo-benefício dele e o que ele valorizou, e como produto, vamos dizer assim, que o jogador é, é visto como acaba sendo um produto. Você compra ele por um valor baixíssimo, parcelado, e você vende ele depois de um título de Libertadores e, e o Santos ganha dinheiro com o Zé Love, cara. Isso também não, é uma, não, um grande... Claro, teve, teve contratações que não deram certo. A gente trouxe o, o Joãozinho, que foi um cara que, que podia... Teve o Maicon Leite, cara, que era um cara que podia arrebentar também, se machucou. Então teve a coisa. Mas, cara, se você for ver... Luciano, assim, rápido, Castanho, Luciano Castanho não deu certo, por exemplo. Os dois Rodrigues, né? Os dois Rodrigues, o zagueiro... Teve o Mancha. O Rodrigo Mancha também, que também não foi muito, muito bem, mas, mas foi um jogador importante. Mas os dois zagueiros... o. O, o, o Rodrigo, teve o Durval, teve Durval. O, o Danilo. O Bruno Rodrigo. O... Esse Rodrigo que você falou é o Bruno Rodrigo, né? É, é o Rodrigo não. O Bruno Rodrigo e o Bruno Aviar. Que depois continuou. É, teve a recuperação do Wesley. É, teve o Arouca. Teve o. O, o Marquinhos, o... a contratação o, do Marquinhos. O Marquinhos, a, a história do Durval e do Marquinhos, cara, foi incrível, porque eu estava com esse grupo gestor. E fala já melhor olha aqui, eles abriram uma planilha na casa do, do Walter Schalke, foi, daí falou, tá dá uma dívida lá, tinha tanto zero, que eu nunca tinha visto tanto zero na dívida do Santos lá, eu falei, caramba, meu, olha o que a gente tem que fazer. Ele falou, vocês podem escolher, você e o Dorival, escolher dois jogadores. Eu falei, cara, a gente tem aí umas negociações e tal, a gente já estava falando com o Rodrigo Souto, com o Arouca, aquela negociação com São Paulo, Daí a foi gente também falou... uma coisa muito criticada na época, mas foi uma na grande época... tacada de vocês, né? Não, na época foi, eu falei, cara, o Aruca não jogava no São Paulo. tava na reserva de lateral. E Isso, quando jogava era na lateral, é verdade. E daí a gente fala assim, não, com esse grupo todo que eu falei, esses caras aí top, que começaram a falar, não, tem a dívida de sei quantos milhões. Daí um levantou a mão e falou, não, esse aqui eu conheço, o cara que é do banco, não sei o que, eu conheço ele, eu negocio. Daí outro levantou a mão, esse aqui é mais 50 milhões, com outro banco, eu conheço. E você, Jamel e você, o Dorival? Eu falei a gente quer o Durval e o Marquinhos. Eu acho que ali naquela sala ninguém conhecia o Durval. Os caras falam. É, eles, acho que eles estavam esperando que eu ia, a gente ia falar algum nome, assim. A gente falou a gente precisa de dois caras, É né? O Marquinhos e o Durval, que eles vão equilibrar com essa molecada aí que tem, né? Voltando um pouco, né? É, tinha Neymar, né? ganso, é, os dois goleiros, né? O Felipe e o, e o Rafael Cabral. E o Rafael né? era o terceiro goleiro só, né? Era, era Felipe e Vladimir. E o Rafael, ninguém nem. Na e nessa época, época, essa época, eu era voto vencido, porque a comissão técnica nossa era eu e o Dorival de jogador. O resto era tudo goleiro. Tinha o Barbiroto, que era o preparador de goleiro, o Edinho, né, que era o auxiliar. O verdade. Ivan, o Ivan Iso, que era goleiro também, e o Marcelo Martelotti. Era verdade. quatro goleiros na comissão. A gente ia falar de goleiro, eu olhava para o Dorival e falava assim. O que, que a gente vai pitar aqui, cara? Tem quatro caras especialistas, a gente tem que ficar quieto. que os caras falaram, a gente tem que, ir, tem que ir na dos caras, meu. É. Então, só para resumir, né? você vê: a gente vendeu o Wesley depois pro Werner Bremen, o Zé Love, é, o André. O André, todo é. mundo fala: o André não faz gol nem no arco-íris. O André não sei o quê, pô. O cara foi pra seleção, foi vendido. Sim. Teve o, o Danilo e o Alexandro. Tem uma, uma, uma situação também que tu, o, as pessoas não lembram, mas na época, é, na lista, vai, de dispensa lá, o Léo. E o Edu Dracena estava na lista. Que o Edu Dracena naquela época era um ex-jogador. Os sim, caras falavam que era um ex-jogador. E, e pela questão campeão. política da época, Jamel, eu lembro que muita também. gente questionava: Ah, o Edu Dracena foi trazido pelo Luxemburgo na época do Marcelo, e se não deve ficar. E Pichapita. O, da... o Léo também era muito ligado. O Léo era muito ligado também com o Marcelo. Também, verdade. Tinha o, o, o Fábio Costa também, que depois a gente conseguiu fazer uma negociação boa. Então, cara, o, o Edu Dracena, que agora trabalhou aí também, né, como gestor aí, como gerente, é, era um ex-jogador. Pô, ele foi campeão nosso, foi nosso capitão da Libertadores, foi pro Corinthians, foi capitão e, e, e ganhou o título, foi pro Palmeiras, foi campeão. E todo mundo falava que era um ex-jogador. O Léo também, o Léo fala: não, o Léo da história, é um dos melhores laterais da história do Santos, mas já não dá mais. Pô, foi importante pra caramba naquele time. Então foi, foi uma série de decisões que a gente tomou. Né, e, e, e deram certo, e fora isso veio o título: a gente foi campeão paulista, foi campeão da Copa do Brasil, depois eu já tinha saído, mas foi campeão da Libertadores. Então, aquela base né foi campeã de, de, de tudo que podia ter sido campeão naqueles dois anos ali. Mas o mais importante que a torcida às vezes não lembra é o que, que gerou de, de receita para o clube, cara. tirando o Neymar, né que é fora da curva, que já estava lá, né, já tinha um tempo. Esses jogadores que não estavam não, não na, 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 na ideia de um orçamento do Santos, de fazer dinheiro com esses jogadores, ajudaram muito né? para sanear o time. E daí depois veio um monte de confusão, veio negociações. Eu acho que a gestão do Odílio é, foi, foi o que. que, que que você se arrependeu da ali, né? forma como aconteceu a sua saída? É, a informação que a gente tinha na época era que você teve um entreveiro, você teve um desencontro de, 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 de pensamentos lá com algumas pessoas dentro do clube. Você fica, às vezes, da cabeça, puxa vida, eu podia ter sido gestor da, da, do Trida Libertadores também, né? porque fiz parte do, da montagem. Vamos dizer assim, ruí todo o osso na hora do filé bignon, eu já não estava mais no clube fica para você isso de alguma forma ou não pô eu ajudei da forma que eu pude me sinto realizado e qual é que fica na tua cabeça essa questão bom eu me sinto parte né é, é que nem o título de 95 né eu me sinto parte isso aí porque a, a, o planejamento da Libertadores foi eu que fiz os hotéis a, a estrutura a logística eu deixei tudo prontinho porque eu tinha um contrato até o final do ano de noventa, de 2011 com o Santos e não fui eu que saí do Santos, o Santos que saiu comigo. Né? E não foi o Santos que saiu comigo, algumas pessoas que saíram comigo. Porque é, o time tinha sido campeão da Copa do Brasil, ia jogar Libertadores, tinha sido campeão paulista, tinha tido tudo isso que eu falei agora. Sim. E, e daí, naquele momento, né, um dos diretores chegou e falou: a gente precisa fazer um choque de gestão. E isso foi, cara, eu não lembro, mas ou 22 ou 23 de dezembro. Já estava tudo programado para 2011, eu estava indo sair de férias, até eu estava eu indo para São Paulo para pegar o avião. Eu, eu ia passar as férias né, na, com meus filhos, a gente ia para os Estados Unidos. Eu falei: nossa, só falta agora ter alguma coisa aí, o Luiz Álvaro e a diretoria de algum jogador que, que, tem que eu vou ter que cancelar minha viagem para resolver isso. Era né, na véspera de Natal. E daí o que foi alegado na época foi que eles precisavam de um choque de gestão e queriam trazer uma pessoa que não era tão ligada ao futebol. Queriam um, um, um gerente de futebol que era um cara de, de, de escritório, fora do, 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 do que eu fazia. Porque eu era muito. Eu, eu, eu era mais um ali da comissão técnica, eu era mais um dos do, do jogadores, eu, tava no, eu entrava no vestiário como se fosse um jogador. E os jogadores me recebiam assim também. Isso era legal. Né? Eu não era um cara diferente, não era um cara de terno e gravata, que era o gestor que entrava onde estão tá os caras de chuteira. Então, com a comissão técnica eu tinha trânsito livre, com a diretoria eu tinha trânsito livre, então eu fazia muito bem esse jogo, né, de estar tá no campo, estar tá fora, de, de entender um lado ou outro, e eles alegaram que eu tinha que, que eles queriam fazer um choque de gestão, queriam trazer um cara mais de, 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 de escritório, vai, de ar-condicionado, foi até esse o termo que usaram, ah, você é muito no campo, muito no gramado, a gente precisa trazer um cara de ar-condicionado, um cara de planilha e tal, eu falei, eu não sou esse cara, cara. eu sei fazer a planilha e tal, mas eu não gosto, não sei não vou fazer. Eu sou. A minha função aqui é diferente. Eu, o, o meu perfil é diferente. Não adianta eu querer. E mesmo o cara fazer. que saiu com você foi que assumiu na sequência a função que mais ou menos você fazia na época, não? Se você não, não, essa conversa, nome... não, essa conversa eu posso falar sem nenhum problema, porque depois até a gente já conversou várias vezes, era o Pedro, né? O Pedro era o diretor de futebol na época, até depois ele teve o, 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 o Cruzeiro lá de 100 anos, ele me deu um troféu de, de, de por, por serviços, prestados, uma homenagem. Eu não tenho nenhum problema. Com ele, eu posso falar isso também? E claro. eu, acho que, eu acho que não foi um, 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 uma situação legal, porque, cara, eu, eu me dava bem, você, na época você estava lá, é, eu me dava bem com a imprensa, eu me dava bem com a torcida, eu me dava bem com os jogadores, eu, tava, eu, eu eu tinha controlado todas essas partes, né? Porque o gerente de futebol, ele não é só o cara que faz a programação do time, a, é, contrata jogador tal, ele também tem que fazer esse meio de campo, ele tem que fazer o time funcionar. Né? eu falo que o, o gerente de futebol é a, é a posição mais importante acho que até é, mais sacrificada eu acho do futebol, lógico que o técnico é a vidraça, né? se perde é o técnico é o primeiro e é a crítica mas o gerente de futebol tem que fazer todas as áreas até o marketing, a gente tinha o Armênio Neto na época era o, era o cara do marketing e eles tinham uma, umas missões complicadas, né? porque eles tinham que, que o Neymar tinha que gravar comercial no, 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 no Rio de Janeiro na mesma hora que tinha treino e daí eu falava pro Dorival, pô, Dorival do tem que não, Não, vou, não vou mudar o treino de hora, não vou, mudar o... não vou liberar o Neymar, porque o Neymar é jogador, ele não é ator. E daí o cara do marketing vinha, vinha o Neto ia falar pra mim, pô, Jameli, se a gente não fizer, sei lá, a propaganda do, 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 da Seara, que era na época, ou do, do Tênis Pé Baruel, a gente não vai receber o dinheiro e não vai ter dinheiro pro financeiro pagar no final do mês. E aí? Então tinha esse jogo. E o gerente tinha, eu tinha que ter esse jogo de cintura, né, de... de, de... De fazer a parte da diretoria do financeiro mas também é, não podia deixar o lado do, do, do futebol né de lado então era uma função é, é uma função até hoje tanto é que você vê aí tem poucos o Santos está agora o meu grande ídolo aí desejo toda a sorte para ele meu xará Paulo Roberto né só que o meu é Jamel, o dele é Falcão desejo toda a sorte do mundo para ele cara que ele tenha muito sucesso que ele consiga aí com o presidente oeda é, é, uma boa gestão acertar tudo estou à disposição para ajudar da jeito que for né como eu falei eu não tenho eu gosto do Santos eu sou eu sou Santos e eu espero que o Santos continue sendo o que sempre foi né e cada vez melhor então eu estou à disposição aqui para ajudar da, da maneira que for mas essa minha saída aí eu senti muito cara senti muito mesmo porque eu vi que é, e depois quem quem veio né era um cara da, que tinha a mesma característica a minha né, que veio o. Puta meu, fugiu o nome dele agora. O. Que era auxiliar do. Puta, caramba, que. Eu... O Ney, o, Ney Pandolfo. o Ney, Ney Pandolfo. Ney Pandolfo, sim. O Ney sim, Pandolfo sim. que entrou no meu lugar. E eu falei, cara, vocês vieram falar pra mim que precisavam de um cara que tinha um perfil diferente do meu e trouxeram o Ney, que o Ney é mais de campo do que eu. O Ney era auxiliar do Luxemburgo durante muito tempo. Ele foi. Isso era deve um cara deixar mais de ainda, campo, ainda né? mais irritado, ainda. Eu... Vamos convidar, né? Porque você fica pensando pessoa é. Se... fala, você sai ali e traz um cara do mercado financeiro, não sei, para ser o cara do gerente lá e organizar, que nem eles falaram, planilha de ar-condicionado, tudo bem. Os caras mudaram o, a, o perfil do gestor e beleza, mas trouxeram um cara que era mais de campo que eu. Né? Tinha mais relação de estar tá dentro do campo do que eu. Mas, cara, isso aí acho que acontece, é normal. É, eu fiquei muito contente, torci para caramba. Fui para o Japão, né, para torcer para Santos naquela final, porque eu fui a convite do Cachorro Reisson. O Cachorro Reisson me convidou porque. Eu joguei no Cachoeiro, Rayson. Então, quando foi para o Japão no final do ano, né? Depois de tudo que aconteceu da Libertadores, fui lá torcer pro Santos legal. e o Cachoeiro, Rayson, me fez uma homenagem, né? Porque eu tinha jogado lá e, e coincidiu de jogar o Cachoeiro, Rayson, e o Santos, né? Na, na semifinal e tudo. Sim, sim. Então foi, foi muito legal. Por uma maneira diferente, eu participei daquela final lá com o Barcelona também. Olha como que é o mundo do futebol, né? Uma final que eu, eu poderia estar. Tá, Trabalhando Sim. no Santos ainda, porque eu tinha contrato, né? Se não tivesse feito um acordo lá com o Santos, eu poderia estar naquele time do Murici, né? Na final contra o Barcelona. E um Santos e Barcelona, eu fui participar daquilo lá a, através do convite do Castiu a o cara. É uma coisa maluca, né? Sem dúvida, sem dúvida. Paulo Jamelli é o nosso convidado nessa edição especial do De Olho no Peixe, o Paulo Jamelli, que hoje é comentarista né? é de rádio, de TV, né? tem uma história larga enorme com o Santos, uma identificação enorme como jogador, como gerente, o Luciano e ele contando essas histórias só vai fazendo o cérebro do torcedor a voltar e não muito longe no tempo, porque o Jamel, o que esse chat que fica aqui do lado, ele fica pipocando né, de, de mensagem de opiniões e o Santos até a chegada do Paulo Roberto Falcão, ficou quase um pouco mais de dois meses ou quase dois meses, sem um, um cara para cuidar do departamento de futebol, né, Luciano? Foi um período é, que lembraram muito do Jameli. Lembraram muito, Felipe. E assim, né, é, é, ve vendo essas histórias que o Jameli contou, de preparar o time, fazer a logística, em 2010, 2011, preparando, né, olha só, o cara trouxe o Durval, trouxe o Marquinhos, campeão... Com o Paulista, com o Santos, naquela teve final... A quando... Luciano, teve a criatividade, Luciano. Teve criatividade. Precisava da época. É, e precisou, né, agora, nesse período, né, que o Santos ficou sem. Ô, Jamelis, pode trazer pra gente se o Rueda fez algum contato com você, para você ser o homem do futebol e tentar reviver tudo isso daí novamente, pra fazer um 2000, para planejar o Santos para 2023, ou Jamelis? Não, não. Em momento algum teve nenhuma. Cara, é, sai um diretor de futebol aí do Santos, os caras me ligam. Não importa, qualquer lugar de. Ô, merece seu nome sondou aqui na vila. Eu não sei se é verdade ou não. Me liga, conselheiro. Ah, se tiver um convite, se aceita, não aceita. É... Vira e mexe, quando está esse cargo vago, me ligam aqui e, e, e a gente conversa. Mas já teve né, alguma sondagem, não foi com o Rueda, né, antes também, nas outras gestões aí, de eu voltar. E com o Rueda, não teve. A gente conversou sobre futebol, né? Tem esse projeto do Santos Mobdix Dicks aí que, que tá sendo legal. Até domingo passado, né? A gente foi campeão aí no masculino, o feminino está é, indo bem com a Alessandra, a, Alessandra, né? a grande campeã. Tem imagens aí, aí Vai colocando ela enquanto você está falando do basquete. Ela foi. É, a gente, ó, isso aí foi no domingo. A gente foi campeão. Esse aí é o nosso time de basquete 3x3. Foi campeão do circuito paulista, né? De basquete, é... O basquete 3x3 funciona um pouco como o vôlei de praia, né? São etapas, e daí tem uma etapa principal e a gente ganhou, né, né na, nessa categoria aí do masculino. E a gente tem o feminino também, com a, aí é o Sérgio, esse é o, o título que saiu aí. E a gente tem um time de cadeirante também, que é muito legal um time de cadeirante do Santos, que, pô, é, é o pessoal. A gente está acostumado com futebol, né? A gente vê a dificuldade que esse pessoal dos esportes olímpicos aí tem. De, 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 cara, qualquer coisinha ajuda, no, a gente consegue um patrocínio para arrumar as cadeiras de roda e botar óleo nas cadeiras de roda, os caras já ficam contentes, cara. É uma coisa impressionante, né, dos, da diferença dos valores que, que rolam ali com os valores do futebol, né? Eu brincava, né, falei, cara, o salário de um jogador aí, que é o terceiro reserva do Santos, é o orçamento total de cinco anos para os caras dos cadeirantes, cara. E, e é, é isso mesmo. Né? É muito diferença. Então, sempre que tem alguma coisa aí do Santos, né? De, de gestor, de gerente de futebol, diretor executivo, a gente conversa. Com o Rueda, num, nunca teve essa conversa, a gente conversa bastante futebol. Eu às vezes que eu vou na vila, né, para falar alguma coisa do basquete, teve algumas outras coisas que eu estou tentando de escolinha, de levar, eu tenho muito contato no Japão e na Coreia, levar as escolinhas do Santos, eu fui aí fazer reunião também para tentar levar as escolinhas do Santos, a metodologia do Santos de treinamento, alguns profissionais até. Lá para a Coreia, lá para o Japão. Então, quando a gente tinha uma reunião, lógico, que vem o futebol, né? O Rueda, a gente, a diretoria, é, a gente conversa, mas não teve em momento algum nenhuma proposta, nenhuma busca. É, eu também não sei se eu conseguiria. Eu tenho muita vontade de voltar a trabalhar no Santos, claro, né? É, tem, tem algumas coisas que, que a gente fala. Eu não sei quem foi que falou outro dia. Eu acho que foi o Xavi, que foi o técnico do Barcelona, e falar, ah, meu, um chamado do Barcelona não dá pra falar, não. Né? Não dá pra falar, não. Se eu tiver um chamado do São Paulo, ou do Santos, ou do Juventus, eu não consigo falar não. Não é nem pela questão financeira, não é nem pela questão. É nada, cara. São clubes que, cara, é, é, é minha família depois desses clubes. Né? É, é, é o coração. Não, não... Se eu tivesse um chamado do Santos hoje para ser, ou né, uma conversa, a última coisa que eu ia falar era salário. Eu ia falar assim, cara, o eu, eu, que, que vocês querem de mim? né? Com, com o Juventus a mesma coisa, com o São Paulo a mesma coisa. O, o salário seria a última coisa que a gente ia botar na mesa para conversar. Então, é, é lógico, a gente nunca, nunca pode falar não, mas eu acho que é um momento diferente para mim também hoje. Você sabe, né, Felipe? Eu estou lá na N Sports, a gente está fazendo Sim. os comentários dos jogos. Eu estou falando muitos jogos, são mais de 20 jogos em espanhol e em português, né, que a gente transmite para fora do Brasil eu tenho meu trabalho na CBF, na Comebol, tô tirando agora o certificado de instrutor FIFA, né, eu vou ver se até agora, o comecinho do ano, eu consigo também, para começar a aula nos, nos cursos das FIFA, que também já é um outro patamar, né, cara, eu já tô dando aula na Comebol e, na, e, na, e na, na, na CBF Academy, então são muitas coisas, eu tenho a minha empresa, lógico, de, de, de marketing esportivo, que a gente continua, a gente tem o Paulistão agora, cara, a gente vai ter quase 70% dos times da série A1, A2 e A3, a gente vai fazer a bilheteria, a gente vai fazer o sócio-torcedor, a gente vai fazer a parte de marketing de alguns times. Então, tirando os quatro grandes, né? Mas Guarani e Ponte Preta, a gente trabalha com todos os outros clubes, cara. Todos os outros clubes. Então, tem esse trabalho também, tem a minha vida pessoal também, que eu tô aqui. Eu estou aqui morando em São Paulo. Mas, claro, que um, um convite para fazer uma função como essa, tão importante, lógico que a gente sempre vai estudar e, e vai estar tá, e levar em consideração, claro. Claro, é, mas assim, olha quanta coisa o Jamel faz. Se ele. É, porque muita gente pergunta isso, né? Na época que tava o Santos aí procurando um profissional e o seu nome circulava como um pedido do torcedor, muita gente falava assim, mas será que o Jameli aceitaria? Está a resposta, né? É, balançaria, ouviria, claro, mas tem uma série de outros compromissos. E se ele aceita. Provavelmente ele vai, ia precisar dar uma engavetada, né, Jamério? Porque tem coisas que não daria para você seguir em paralelo porque conflitaria com interesses, né? né? Felipe, Luciano, né? O pessoal, eu estou vendo aí do chat aí que tá um monte de pergunta bombando. Pô, muito legal isso daí, cara. Depois aí vocês me passam as perguntas que eu puder responder também. A gente vai vai falando. Mas se eu aceito... Primeiro que tem que ter a, a, a ideia. Eu acho que o, o presidente tem que confiar muito nesse cargo, nessa pessoa. Eu acho que tem que ser... É um cargo de confiança, cara. É um cargo que... O presidente tem que confiar muito porque é ainda mais o perfil do Rueda, né, Que não é um cara do futebol, é um cara de um, de um outro mercado. Ele é, é, é ele está entrando no futebol nesses últimos anos, então ele tem que ter um cara de confiança dele ali, um cara que seja realmente o braço direito e não só o braço direito, seja o braço esquerdo, as duas pernas e a cabeça, porque ele precisa de confiar nesse cara. Então, primeiro teria que ter esse convite, segundo, né? Se eu aceitasse esse convite, cara, eu ia largar tudo o que eu faço, porque como eu falei, a, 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 essa posição ela é importantíssima, ela é, é, é crucial, né, num, num time de futebol. Então eu largaria tudo que eu estou fazendo agora, deixaria, né, aí com, com sócios, com o pessoal que teria de, de, que delegar muita coisa e, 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 e cairia de cabeça, né? É que nem na época que eu estava em 2010, cara, eu morava aí no CT, eu ficava aí, cara, não dá. Você começava a trabalhar às sete da manhã e você acabava a hora que acabava. Que tinha dia que era às seis da tarde e tinha dia que era às quatro da manhã. Né? Você tá ali, cara, porque é, é tudo que envolve o clube tá ali, cara. A torcida queria fazer algum evento, não sei o quê. Fala com o Jamel. É... O presidente acha que o Dorival mexeu mal no time e não sei o quê e tal. Fala com o Jamel, daí eu tinha que conversar. O Felipe <laughs> que é uma entrevista coletiva com o Neymar e não sei o quê e tal. Fala com, na época era o Maradei, que ainda é hoje, né? O Maradei continua, Sim. voltou hoje também. O Maraday vinha falar comigo e fala, pô, Jamel, a gente precisa fazer uma que o Felipe quer uma entrevista, não sei o quê. E, e daí tinha, a, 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 sei lá, um empresário que queria renovar o contrato ou a gente procurava um empresário para renovar o contrato. Então você fica ali, cara, você fica envolvido. Eu fiquei aí de 2009, mais ou menos, novembro de 2009 até janeiro de 2011. Se eu fui na praia três vezes foi muito com a minha família. E eu morava de frente para a praia, quase. Eu morava no Canal 4 ali. Eu, eu não ia para a praia. Não, cara, eu acordava, eu ia algumas vezes eu ia de bicicleta, né? Pra vila, né? Pra, pra vila não, pro CT. Eu ia de bicicleta, eu falava assim, cara, eu tenho essa praia toda aqui, eu não venho, na, eu não piso na areia, cara. Eu não piso na areia, eu saía de casa, ia pro CT e voltava, quando eu chegava, já era noite. No dia eu saía cedinho, eu falava, cara, eu tô com essa praia aqui, cara. Eu não, não, não é que eu ia na praia e ficava o dia inteiro. Não, era pra, pra ir na, na praia, molhar o pé e voltar. Não dava tempo. É, extremamente puxado, algo muito corrido. E mais. Diga, Luciano. Mas valeu a pena, né? Foi campeão né? É brasileiro, é o campeão é, da Copa do Brasil, paulista, e deixou tudo certo para levantar o título do, da Libertadores. Isso daí... Legado, né? né? Ficou, Ficou legado. Não. E, e eu vou falar, cara, outra coisa. Mesmo se a gente não tivesse ganho nada, cara, valeu muito a pena. Porque foi uma época que, cara, a gente via que... Que nem eu senti isso em 95, que o torcedor tinha orgulho de ser Santista. Em 2010, é, o torcedor voltou a ter orgulho de ser Santista, e mais: palmeirense, corintiano, São Paulino, flamenguista, os caras paravam a gente e falavam assim: Cara, eu paro ou eu vou no estádio para ver vocês jogarem. Cansei de ver palmeirense, Santista, é, Palmeirense, São Paulino, Flamenguista, Vascaíno. Tá? Os caras, a gente parava no aeroporto, os caras falavam assim: Pô, vocês vão jogar? Quando que é o jogo? Ah, é tal tá hora no Maracanã. Pô, eu sou eu sou botafoguense, eu vou lá assistir porque vale a pena assistir o time de vocês. Cara, isso é demais, meu. Isso é demais. Fantástico. Isso é fantástico. São boas histórias. Aliás, Jameli, esse resgate do orgulho de ser santista é algo que o Santos vem procurando, tá? Né? Porque quem acompanha o Santos no dia a dia, quem é santista, sabe que o clube vem passando por sérias dificuldades as administrativas, elas tentam ser o Rueda tenta resolver, mas no campo o torcedor tem sofrido muito, mais até do que se imaginava, né? Você acha que com a chegada do Paulo Roberto Falcão e do Odair Helman o Santos ele pode resgatar isso em 2023? Só a chegada deles não resolve, o Santos vai ter que também investir em mais peças que trazer agora o Jamel comentarista. Como é que você projeta 2023? Com essas escolhas feitas pelo Rueda, de Paulo Roberto Falcão, que tem, evidentemente, uma equipe já ali por trás, né? Com ele, trouxe o Hélio do Internacional, né, é, o Maurício, que é o auxiliar do, do, do Helma que está é, já trabalhando. O Helman está no Oriente Médio ainda, mas está trabalhando em chamadas de vídeo, reuniões constantes. Mas você acha que as escolhas elas já foram bons starts? Para ver o Santos melhor e trazer esse orgulho ao torcedor em 2023? Eu acho que sim, né? mas eu vou poder te responder isso aí em dezembro de 2023, cara. Né? A certeza a gente só tem com o final, cara. É difícil. É, eu acho que não precisa falar o Falcão, o que, que ele é, o que ele representa para o futebol mundial, não só do Brasil, é, como jogador. Ele foi técnico de seleção brasileira, cara. Né? Não é pouca coisa além de ser o rei de Roma, o meu ídolo de infância. Ele, pô, ele foi até a seleção brasileira. Ele tem uma, uma passagem como treinador no, no Inter. Ele tem uma, uma experiência e know-how e saber de futebol. Você vai falar o que do Falcão, né? É, o Daíri Helman, eu acho que é um nome bom. Eu acho que é um cara que, que já provou que é um, é um grande treinador e tem uma, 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 uma ideia de, de jogo moderna que eu acho que combina com o Santos também. É que, cara, o Santos é DNA ofensivo. né? O Santos pode perder de 4 a 3, que a torcida tá contente. Agora, se ganhar de meio a zero, vai ficar triste. né? A, a gente sabe, a gente conhece a torcida do Santos. A gente é Santista, a gente gosta disso. Né? Pô, fez um jogo, aquele jogo do Flamengo, claro que foi que o Ronaldinho fez o gol lá, 4 a 3 5x4. Cara, todo mundo gosta daquele jogo. O Santos perdeu. Mas todo mundo gosta daquele jogo. E quantos jogos o Santos ganhou na vila de 1x0? Que a torcida saiu chateada, cara? Porque ganhou de 1 a 0 um jogo feio, o time não fez nada, ganhou na porrada, bola parada, e, pô, deu três chutes no gol. Então, eu acho que o, o treinador que vem, o gestor que vem, né, foi o que a gente fez em 2010, cara, pô, vamos botar essa molecada para jogar. Aquele time de 2010, você lembra, às vezes jogava com um volante, cara, e seis atacantes. Eu, falava, eu, eu ficava na arquibancada, eu tava com o Ivan lá na arquibancada, eu falei, a gente falava no radinho pro Dorival, Dorival, cara, a gente tá com três caras atrás e sete na frente. E o Dorival falar, é, e é isso mesmo, né? Vamos ganhar o jogo. E ele ganhava, porque é, é o DNA do Santos. A galera da vila quer ver isso, né? Então, cara, eu acho que é uma. É, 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 eu, é, eu falo assim, não é aposta, porque falar de Falcão e falar em aposta, acho que não combina. Aposta, você fala dos caras, o Falcão não é aposta. É uma, mesmo é uma ele mesmo tá tendo feito a função que ele vai fazer, Jamel. Cara, eu acho que aí é o grande problema. Aí eu acho que é o grande problema. Será que ele, ele vai ter as pessoas em volta dele que já tem essa experiência para ajudá-lo nessa daí? Né? Porque é diferente você ser treinador. É que eu, eu passei por isso, cara. De jogador para gerente, cara, eu passei. Depois, quando eu fui, tive uma umas experiências como treinador, é diferente também. O meu primeiro trabalho como treinador foi diferente como gestor. É diferente. Então, eu acho que é um bom nome. Eu acho que a gente vai é, ter um ano, se Deus quiser, esse ano aqui eu, eu comentei, não sei. 15 ou 20 jogos do Santos lá na TV, e eu vi bem a realidade do Santos, cara. Tem que melhorar, a gente sabe que tem que melhorar, né? Se não fosse o São João Paulo lá atrás e Ângelo e Marcos Leonardo, e cara, a gente teria problema, né? Os meninos arrebentaram ali, né? Tanto lá no gol como lá na frente, os caras resolviam, né? Então, mas é. É difícil, cara. Eu acho que também tem uma outra parte também. Eu acho que o Santos ficou para trás. Você vê a arena do Corinthians, você vê a arena do Palmeiras, o São Paulo sempre teve o Morumbi. A gente continua nesse impasse da Vila. Se vai ter uma, uma base em São Paulo, que na minha época já era complicado, né? Porque os jogadores e a comissão e uma parte da torcida queria que os jogos fossem todos na Vila. O pessoal do financeiro, o pessoal do administrativo, o pessoal do marketing queria os jogos no Pacaembu, sim, porque sim. era muito mais grana, muito mais dinheiro. E daí tinha esse jogo. O Santos continua sendo isso. O, jogo, o Santos é um time mundial. Não é um time só de Santos. Então tem que ter jogo em São Paulo, tem que ter jogo em Manaus de vez em quando. Por mais que a torcida não goste, cara, mas tem que fazer. Porque senão não fecha conta. né? Tem que ter jogo em Brasília. E, e, então fica nesse negócio. Reforma a Vila, não reforma a Vila, vai ter a Vila Nova, ou não, vai fazer no, aqui no, no ABC, porque é mais fácil, ou vai fazer em Cubatão. Ou, Cara, eu tô escutando isso desde 95 que eu cheguei no Santos. Tem isso, cara. E a gente fica nesse impasse. O Palmeiras deu um salto de qualidade quando fez o Allianz Parque, tirou. Cara, que coisa mais romântica do que era o Jardim Suspensos do Parque Antártica, né? Lembra? Eu cheguei, a jogar muito lá. Meus caras derrubaram. Né? Os caras derrubaram e passaram de nível. Vale a pena fazer isso na Vila? Não vale. É, é, é difícil, são decisões difíceis de ser tomada, né? Vai fazer um complexo ali, onde que é o Orico Mursa, ali a portuguesa Santista, vai fazer um, um estádio novo. Não sei, tem vários projetos que envolvem é, governo federal, envolve prefeitura. E, mas enquanto a gente ficar patinando nessa, cara, tem que tomar uma decisão. Não, não vai fazer nada, vai ser vila e vai ser agora o Canindé. Pô, beleza, mas tomou uma decisão. Não fica nessa patinade, né? Que fica andando de lado, cara. Não vai, não vai. Ou não, vai demolir a vila, vai fazer um shopping na vila vai construir uma arena é, em São Caetano. Tudo bem. Mas tem que tomar é. essas decisões, cara. Tem que ter essa coragem de tomar essa decisão. É, tá muito. Tá, me, me parece que tá próximo aí de, de você ter esse projeto remodelado, é, aprovado por conselho. Uh, o Celso Jateni, presidente do Conselho Deliberativo, depois da aprovação do novo texto do Estatuto, disse que gostaria de fazer com que tudo acontecesse até o final desse ano. Conversando com algumas pessoas do próprio Conselho, isso me parece algo que não deve acontecer, mas que existe o otimismo de uma aprovação no Conselho, tem que ser dois terços, né, para que isso vá uma Assembleia de Sócios, e dois terços dos sócios também Votem pela aprovação da Arena. Se tudo isso acontecer, como talvez possa se almejar aí entre o final do ano e até os primeiros meses de 2023, nós podemos ter um Santos já tendo a Vila Belmiro, talvez em começando a uma reforma, a partir de abril, maio, o que daria um Santos disputando o Campeonato Paulista, ainda tendo Vila Belmiro, e a partir de então não tendo mais a Vila. Muita gente questiona as consequências que o Santos pode ter com a ausência da Vila Belmiro, algo que o Palmeiras sofreu bastante no período lá de 2012, né? Até com o rebaixamento, né? Porque não tinha um time tão competitivo assim. Então, são questionamentos que se fazem: é, como é que esse Santos vai estar em 2023, o quanto esse Santos vai conseguir ser competitivo, até imaginando esse ponto contra, que é o fato de não ter a Vila. Ter a nova Arena é importante? Eu acho que isso é claro, eu concordo com o Jamel. O Luciano já disse aqui também, acho que todos nós já dissemos aqui. O Santos precisa dar esse passo rumo à modernidade, né? mas isso vai ter um custo <laughs> um custo que a gente espera que não seja pago dentro de campo. Que o Santos consiga ter um time competitivo, independente da onde jogue, e consiga superar bem esse momento que deve que indica uma ausência de Vila Belmiro para a construção da nova arena. Jameli, por incrível que pareça, quase uma hora de conversa, cara. Eu quero te agradecer do fundo do coração, vou até passar o Luciano se ele tem alguma pergunta derradeira, mas vamos encerrando o nosso bate-papo com o Jameli. Já já eu trago mais atualizações desses Santos numa quinta-feira extremamente especial de estreia do Brasil na Copa do Mundo. Luciano, sua pergunta derradeira ao Paulo Jameli, nosso convidado. Felipe, não pergunta não, só quero agradecer a todo o trabalho que o Jamel fez e o respeito que ele tem por essa camisa que, igual ele falou, ele, como quando criança São Paulino, e quando vestiu a camisa do Santos, ele passou a ser também um menino da vila, né? Considerado praticamente o um menino da vila, porque quando ele jogou lá, ele era um menino ainda, né? E, cara, obrigado, Jamelli, por... desde 95, eu, eu, eu falo que, pô. Aquilo lá me tornou ainda mais Santista, né? Eu já era muito Santista, pô. Eu estive em jogos assim memoráveis naquela virada da Portuguesa, pô. É um jogo que eu tava lá no, no Canindé, vi o Denner fazendo aquele estrago na zaga do Santos, mas aí depois veio em 95 e, poxa, depois do que eu vi em Santos e Fluminense, eu me tornei ainda muito mais Santista do que já sou e, e cara, você é uma das dos jogadores assim dos jogadores que passou pela por essa por, por eu ser santista assim que firmou e falou assim pô Jameli Giovani Wagner Capixaba Marcos Adriano Edinho obrigado Jameli. obrigado mesmo em nome de toda a torcida santista pelo que você fez dentro e fora de campo cara obrigadão não, cara, obrigado. Eu que agradeço, né? O Felipe falou aí quase uma hora né, e acho que se a gente tivesse mais uma dava para continuar conversando. Eu sou apaixonado por futebol, sou apaixonado pelos Santos e a gente começa a falar, né? Tem esse negócio do estádio. Aí eu tenho a gente como primeiro como, como quem trabalha com futebol e depois como torcedor, cara. Eu tenho a minha, a minha opinião. Outro dia a gente conversa também, planos para o Santos daqui 10 anos, onde que o Santos tem que estar. A gente, é, é claro, a gente vive disso. Eu sou futebol, eu sou apaixonado. Eu fico lá na, na TV, cara. Eu faço às vezes dois jogos seguidos, venho para casa eu ligo liga TV e vejo futebol. Cara, a minha mulher fala para mim, fala assim: Cara, vamos ver uma série, vamos ver algum filme. Então, eu, eu ponho lá, tá lá é Tombense e Novo Horizonte, Eu tô assistindo, né? Depois eu ponho lá é, Manchester City e, e, e Liverpool e assisto. É, é a paixão, a gente tá apaixonado por isso. E isso que o Luciano falou, cara, é, me enche de orgulho. Eu, cada vez que vou em Santos, é engraçado isso. Quando eu chego ali, eu cruzo o túnel. Eu passo ali do lado do muro, eu, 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 eu mudo meu caminho, eu entro naquela ruinha do lado do CT e vejo minha foto ali. Que até eu vou falar para os caras do CT, meu, tem uma árvore lá que tá tapando a minha foto lá, não dá para ver a minha foto. Fala para os caras cortar o galho lá da árvore, porque eu passo ali, tem a foto do Macedo, tem a foto do Giovanni, tem a foto do, do, do pessoal lá, e pô, e a minha foto tá bem na árvore ali, vou falar para os caras cortar lá. Mas é aquele negócio, o orgulho, né? Ali, quem conhece ali o CT do Santos, um pouquinho mais pra frente, ali, onde tem aquele portão. Tem o nome de todos os jogadores que foram para a seleção brasileira jogando pelo Santos. Meu nome está lá, cara. Então, isso é uma coisa que eu passo com os meus filhos lá. Eu passo com. Vem algum amigo meu da Espanha, do Japão. Eu levo eles lá para conhecer o CT. Eu, eu mostro o muro do Santos. Porque é o orgulho que a gente tem de estar. Pô, meu nome está lá, cara. É, é uma história. É uma coisa que. Daqui a pouco a gente vai para outro plano aí e tudo, meu. Não vai levar dinheiro, não vai levar é, carro, não vai levar. Vai levar o que a gente viveu e vai levar o que a gente deixou, né? Então, tá lá, cara. Então, eu me sinto orgulhoso quando a gente fala de futebol. Eu, eu me, me emociono quando fala do Santos, dos projetos que pode acontecer. Sofro pra caramba junto também quando perde. Acho que se ficar sem a Vila, meu, do jeito que tá sem a Vila, complica a situação pra caramba. Eu já vi isso acontecer. Eu tava na Espanha quando aconteceu isso com o Betis. O Betis reformou o estádio desse jeito. Continuou jogando e reformando o estádio. Os caras caíram, meu. Né? Então, tem isso também. Tem que pesar. Mas a gente não tá dentro, a gente não sabe qual que é a negociação, a gente só pode opinar como torcedor, né? A gente não sabe o que vai acontecer, se, se é bom, se é ruim. Eu falo muito isso, né? É, os caras me perguntam, ah, Jamel, tá, saiu a, a, a reportagem que fulano brigou com o ciclano no vestiário e tal. Eu falei, cara, não opino porque eu não tava lá. O que, o que a gente... Eu, eu já passei por experiência assim, né? O que acontece no vestiário, meu, não sai 5% do que acontece a imprensa. E hoje eu tô do outro lado, né? Eu tô do outro lado como comentarista, a gente fica querendo saber. Mas, cara, e, e, e o 5% que sai é distorcido. Né? <laughs> é. Então, você não pode cravar nunca isso. né? A gente aprende, você aprende com o futebol, cara. Você aprende com quem tá lá dentro. Até hoje, meu, eu converso com todo mundo lá no CT, cara. Porra, desde o do, do pessoal que corta a grama, a tia da cozinha, o pessoal lá da, da recepção. É, Pô, eu, eu vou lá... Eu, eu, eu me sinto orgulhoso de ir na vila, né? De dar um abraço na pretinha ali no elevador, que quando eu cheguei, o primeiro dia que eu cheguei para assinar o um contrato, ela já estava lá no elevador, e eu vou lá de novo. Agora ela está lá e me abraça e fala, Jamelli, que saudade, não sei o quê. Então, isso aí, cara, não, não, não tem preço, cara. Não tem preço. Por isso que eu fico é, muito orgulhoso, né? De, de, de fazer esse bate-papo, que nem com... nem, nem, não é, nem Não é uma entrevista aqui, é um bate-papo entre a gente, cara, para falar do Santos. E, e é muito legal. Vamos... É uma resenha. E vamos ver é que em 2023 aí a gente, como Hexa, também, né? A gente claro. consiga ser o Hexa e, e o Santos consiga aí voltar a ganhar e ser campeão de novo. É isso, se Deus quiser. Paulo Jameli, nosso convidado. Gente, é, é só a vinhetinha rápida que eu volto com, com mais informações para a gente encerrar essa edição especial do de olho no peixe. Valeu, Jameli, um abraço, valeu, Luciano. Tamo junto. Valeu, obrigado, boa semana aí. Tá aí, que baita entrevista com Paulo Jamelli. Olha, vale muito a pena. Se você tá chegando só agora aqui ao De Olho no Peixe, tá dando aquela acelerada ainda no pós-jogo do Brasil. Vale a pena você voltar pra acompanhar. Fica salvo aqui no nosso canal. Você que já é assíduo por aqui, você sabe, né? O De Olho no Peixe fica com toda a sua programação disponível por aqui. Se você não viu, por exemplo, a entrevista com o Andrés Rueda que aconteceu eh, nesta quarta-feira, popularmente ontem, né? Você eh, pode, evidentemente, eh, acompanhar daqui a pouco. Né? O Juni no Peixe traz também repercussões no seu Twitter, no seu Instagram. Agora, o Jameli é um cara bacana demais, agora tá desse lado aqui, né? Como um comentarista. Senti, sentir, confesso a vocês que o Jameli... É, se tivesse uma ligação, né? Deixou muito claro isso por parte do Santos que ele não ele não rejeitaria, né? Será que o Falcão pode precisar de um profissional como o Jamel? Olha, o Jamel tem história e conhece como poucos também o, o Santos e os seus bastidores. Nessa sua chegada, no caso aí em, do, em 2010, ele foi procurado como ele mesmo até lembrou pelo Fernando Silva e pelo Luiz Álvaro de Oliveira Ribeiro, né? Uh, hoje o Falcão trouxe um, um profissional que vai estar tá como se fosse um gerente, né, que é o Hélio, que veio do Internacional. Não tem, evidentemente, o conhecimento dos bastidores do Santos, como o Jamel teria, mas é o homem de confiança do Falcão para esse início de trabalho. O De Olho no Peixe volta nesta sexta-feira às 5h30 da tarde. Voltamos ao nosso horário normal. Segunda-feira, o Brasil volta a campo pela Copa do Mundo para pegar a Suíça. Esse jogo é a 1 da tarde, horário de Brasília. Portanto, 5h30 da tarde estaremos ao vivo, horário normal do De Olho no Peixe. Dia 2 de dezembro, o Brasil e Camarões se enfrentam pela última rodada da fase de grupos às quatro da tarde. Portanto, nós chegaremos novamente às 6h30 com um programa especial. E a gente avançando aí às oitavas de final, a gente aguarda para saber se o jogo vai ser do meio-dia ou vai ser das quatro da tarde. Se o Brasil for líder da chave, vai ser meio-dia. Se o Brasil terminar em segundo, vai jogar provavelmente às quatro da tarde. O mais importante é que a nossa torcida siga firme e forte pelo Brasil em busca do Hexa. E claro que o Santos consiga é, fazer com que as coisas andem, caminhem nos seus bastidores, pensando em reforço, se não tá fácil com o Edenilson que o Santos pense e já trabalhe os planos alternativos para que o Santos tenha já no dia 14 de dezembro que é a volta da da da, da equipe profissional masculina aos treinos para início de pré-temporada já com seus reforços e antes da gente encerrar só um parabéns especial a Cristiane a Cristiane é, foi parte importante na goleada sobre o Realidade Jovem que até a Jaque ontem disse que é o time que era o Rio Preto né, que foi campeão é, paulista em 2017, campeão é, do futebol feminino, sobre o Santos na vila, agora é realidade jovem. E as sereias aplicaram uma baita goleada na Arena Barueri, 11 a 0. Um dos gols, um belíssimo gol, um golaço da Cristiane, foi o centésimo gol dela com a camisa do Santos. Fantástica marca, ela tá atrás ainda da Ketlin, que é a maior artilheira das sereias da vila, é a maior artilheira da história do futebol feminino do Santos, é uma das mais jovens do futebol da história do futebol do Santos a entrar em campo como jogadora é, profissional, né, é, tá ali, junto com o Ângelo, com o Coutinho, com o Pelé. A Ketlin tem uma história fantástica com a camisa do Santos, é a maior artilheira do futebol feminino. Mas, muito bacana ver a Cristiane, por tudo aquilo que ela já construiu dentro do futebol feminino no cenário nacional e com a camisa das sereias da vila, chegar a essa marca centenária, uma marca tão importante. Muito obrigado a todos. Falamos sempre para Grupo Heitor Cosméticos. Arroba Grupo Heitor... No nosso Instagram... Você... No Instagram... Você vai poder achar... Arroba Grupo Heitor... Tá aqui na descrição... Do nosso programa... O link... Para você poder... É, saber um pouco mais... Dos produtos... Do Grupo Heitor Cosméticos... Linha masculina... Linha feminina... São os melhores cosméticos do Brasil... Vale a pena você conferir... Gerra Araújo... Barbeiro dos Boleiros... Em duas unidades... Uma na frente do Portão 16 da Vila... Outra no segundo piso da Santos Store... Ambas ali na Rua Princesa Isabel... Coladinho à Vila Belmiro... Vale você conhecer também... Também o link do Instagram do Gerre Araújo está aqui é, na descrição do nosso programa. José Alves Contabilidade, Seriedade e Competência na Prestação de Serviços. O link do site está aqui também na nossa descrição. Vale a pena você conhecer os serviços da José Alves Contabilidade. Todos eles em clima de Copa do Mundo, todos eles em clima de torcida pelo Brasil. E você sempre de olho no peixe. Obrigado pela companhia. Estamos juntos 5h30 da tarde nessa sexta-feira com toda a nossa equipe atualizando as últimas do Alvinegro mais famoso do mundo. Obrigado pela companhia. Fique com Deus. Não esqueça do like. Tchau, tchau.